Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Assalto à Prisão. Sou o Gui Shooter. Vou mostrar como vocês poderão adquirir as armas de níveis douradas jogando nessa DLC. Vamos que vamos. Aqui na frente tem alguns saqueadores. Vocês podem matá-los ou ignorá-los, que é o que farei, para não perder tempo. Também vou ignorar os que estão aqui na frente. Aqui dentro. Ei, você! Sai da frente! Tem alguém aqui? Vem, Virão, siga-me! Vai lá pegá-los! Vai! Vai! Ai, errei! Passou na orelha dele, agora sim. Vai, Viral. Pega, pega. Sai daqui da minha área, segura. Vai, Viral. Inimigo do meu inimigo é meu amigo. Pega eles. Ah, o cara tá atrás da parede. Dentro da sala. Dentro da cela. Ah, não, pediu, né? É, não voou, não. Mas ficou torradinho. Gostadinho. Deixa a cabeça parada aí. Isso. Já perdeu a cabeça. Ai, que delícia. Oh, não morreu, morreu. Vem, vem, vem. Sai da minha base. Ai. Ah, ai. O que ele ganhou? Um tiro na cabeça. Ai. Ai, toma, você também. Tem mais ninguém não? E aí, você fica me olhando? A cabeça dele foi pra trás de novo! Tem quanta vida você tem? Que isso, cara? Não, cara, usa isso! Ai, essa aqui só. Vai! Mais dois! Cai não, desce não! Levante! Não morreu! Vai correr não! Caramba! Olá! E antes de se esconder não, não tem pra onde correr. Só falta um, vou matar um no estilo. Quero ouvir você gritar! Isso. Pegar munições. Pessoal, cada dificuldade que vocês escolherem para jogar essa DLC, vocês terão que finalizá-la em um limite de tempo para que as armas de níveis douradas possam aparecer. Ah, tem pouca munição, cara. Aqui. Aqui também. Aqui em cima deve ter. Tem, peguei. Pronto, completei, partiu. E cada dificuldade que vocês finalizarem, vocês também terão um limite de tempo para, que, para saquear o arsenal. Opa. Pensei que ele ia vir atrás de mim. Lembrando pessoal, que quanto maior for a dificuldade que vocês jogarem nessa DLC, maiores serão esses limites de tempo, beleza? Ai, tomei choque na bunda. Sai da frente. Venham.
cantinho aqui da disciplina. Isso. Ai, caramba, finaliza o cara. Finaliza o safado. Assim, era pra ter feito isso. Uou. Ai, porra, eu só com um pulinho. Mas o outro foi finalizado bonito. Ai, bicho, sai daqui. Deixa eu sair! Eu vou morrer! Aqui vocês não passam, né? Me aguardem! Não! Isso! Deixa eu passar! Qual é, brutão? Deixaram passar, já era! Venham! Subam! Fazem fila! Vai cair me olhando? Caô nada! Vai morrer! Bonito! Ah, brutão, sai daqui! Não quero brigar contigo agora não! Ou nada. Ah, dá o cordão no chão, cara. E aí, perdeu a mão? Perdeu o braço, quer dizer? Ai! Cadê vocês? Bati no vácuo. Fiquei no vácuo, bati no vazio. Que isso, cara? Tu não tá dando o golpe que eu quero. Isso, até que fim! Vai! Arregaça geral, pô! Vai, brutão! Sai, sai! Tu é bônus! Quer morrer também? Ai! Se livra logo disso. Dele. Ah, não fez o que eu queria. Ai, fiquei com uma mal na fita. Já tem dois ainda. Tu tá sendo só com o braço só, cara. Tu quer bater com o braço? Ai, tem outro aqui atrás de mim. Ai, tomei. Não, pulei na hora certa. Vem, Viral, vem, vem, vem. Acabou contigo. Vai, levanta logo pra morrer. Isso. Tchau. Vem, brutão. Só nós dois. Não vai dar isso. Aí, voadora, tu me deixa na mão. Vai, guarda essa porra aí. Bateu na tua cabeça. Toma outro. Não, não. Vai de machadão. A cabeça. Que delícia. Vai. Oh, que beleza! Oh. Achei! Continua no chão, mas sem cabeça. Agora é osso. Puro osso. Ah.
A primeira coisa a fazer aqui, pessoal, é matar os dois cuspidores, tá? O primeiro tá aqui em cima. O segundo tá ali embaixo, em frente. E agora evitem de usar o gancho pra vocês não tomarem cusparadas, né? As cuspidas do... Opa, minha vida tá de vitalidade. Pra não tomarem cuspida do volato, dos volatos, que isso tira muito dano. E agora é só escolher um canto, que eu tenho um cantinho que eu fico aqui, ó. Mais na frente. Fica aqui, ó. Eles vêm, mas muito difícil. Isso, vira volátil. Me bate mesmo. Toma. Ai. Tá acabando meu energético? Sem a minha vida. Ai, não, vou morrer. Bota essa porra logo na boca, cara. Isso. Vai morrer aqui não. E aí, volátil? Quer atravessar a parede? Eu te ajudo. Não vai vir não. Não vem pra cá não. Tenta escapar isso. Toma! Cadê os vira? Os rolatas! Ai! Bati antes! E ela? Passou por dentro dele! Que parada é essa? Não, não! Não vai bater não! Como? Ah, não fez o que eu queria. Caô nada. Virar, ô, vou lá, vamos lá pra trás. Toma. Ai! Esquivou bonito, hein? Quero ver você esquivar agora. Pegou no pé dele. Ai, errei! Ai, as labaredas se acabaram. Matei vários de vocês. Tomam. Ai, cadê você? Ai, toma. Caô nada. Ai, passou por dentro dele a arma. Quem mandou se meter aqui onde na chamada? Cadê vocês, voláteis? Vem cá. Não vai pular em cima de mim não, cara. No alto tu me agarra. Toma, sente a fúria do meu machadão. Toma. Nossa. Ai, que delícia. Cadê outro volátil? Tá aí dentro da sala, é? Mas ficou preso dentro da sala? Como tu entrou aí? Toma na cara.
Toma! Ai! Me derrubou! Sinta aí a fúria do meu machadão. Tô indo pra cima, cara. Tá pra onde? Ih, doidão. Vai. Pronto, área limpa. Vou meter o pé. Abertura, meu filho, cadê você? Achei. Olá. Ai, não. Desgraça. Eu tinha que usar o gancho nele. Eu ia morrer. Não sei quem era mais suicida, se era eu ou se era ele mesmo. Agora tô lascado. Bora. Aqui, pessoal, tem que matar primeiro os demolidores, tá? Opa, um já foi. E o meu rifle só tem 588 de dano. Até que morreu rápido. Não, vença não. Minha 12 tem 4,78. Ai! Caô nada. Não carrega agora não, muda. A chapa tá quente aqui pra querer recarregar. Ai, ele não deixava. Já foi. Agora sim, pode recarregar. Venho. Isso, perde a cabeça comigo. Venho, venho, venho. Sobe, sobe logo. Espera aí não. Vocês vão morrer de qualquer maneira mesmo. Não adianta pegar por trás não. Subam! Vem aqui, vem aqui! Calma que se morram aqui pertinho! Caô nada! Vem! Ah, estamina, tu tem que me deixar na mão, né? Ih! Errei! Já foi! Vem não! Vem! Isso, me cerca, vem. Eu me cercar? Errei. Ah, dá um porradão no chão, caramba. Ih, arranquei duas cabeças. Duas cabeças uma vez só. Isso. Ah.
Agora quando eu consigo, tu cai. Passei vergonha, safado. Venham, venham. Venham, venham. Subam aqui. Vai ficar aí parado me olhando? Agora tu subi, eu desci, tu sobe. Caô nada. Subi de nível. Mais um pontinho de lenda. Toma aí, ó, ó. Ah, era a corrida, era essa aqui, ó. Pronto. 20 minutos e 32 segundos, pessoal. Consegui meu objetivo. Tem munição pra arma pra recarregar, tá beleza. Vocês percebem que quando eu entrar aqui no arsenal, uma bomba será acionada automaticamente. E aí vai começar uma contagem regressiva, que é o tempo limite para saquear o arsenal. Mas vocês verão o tempo que eu terei. Munição da escopeta, da 12, do rifle. Agora sim. E aqui dentro ficam em 7 caixas que vocês pegarão armas ninja douradas, que vão aparecer pra mim. E agora eu vou informar pra vocês o limite de tempo de cada dificuldade que vocês precisam completar antes, né, finalizar antes, para que as armas nível douradas possam aparecer aqui, ó. Arma dourada, nível dourada. No normal são 8 minutos. No difícil são 15 minutos. Passei direto. E no pesadelo, que é a dificuldade que estou jogando, são 25 minutos. E o limite de tempo de cada dessas dificuldades para vocês saquearem aqui o arsenal, no normal é apenas 1 minuto, no difícil são 2 minutos e aqui no pesadelo, como vocês puderam perceber, são 3 minutos. E aí vocês sabendo disso, vocês saberão quais as dificuldades ou qual a dificuldade que vocês irão jogar. Como eu estou jogando sozinho, então demora um pouco para lootear, né? Passar aqui a área. Se vocês jogarem com um amigo ou mais de um, vocês vão lootear tudo que tem direito aqui. No pesadelo, é claro, né? Ou até mesmo no difícil. E com 10 segundos, pessoal, fiquem ligados. Com 10 segundos, vocês correm. Senão a bomba vai explodir, porque não adianta vocês pegarem tudo, lootearem tudo aqui, e quando der o tempo acabar, a bomba ia explodir e vocês irão morrer e perderam tudo que lutearam. Ó, katana. Ainda tem praticamente 40 segundos. Os energéticos predadores, pessoal, que eu usei aqui na gameplay, eles costumam aparecer nessas caixas de kits primeiros socorros, tá? Tem os kits médicos, que eu não vou pegar, porque eu já tenho bastante. Eles costumam aparecer aqui, ó. Olha lá, energético de predador. Aí vocês podem pegar. Não vou pegar não, que não vou precisar mais. E aí é só chegar aqui, ó, que o tempo vai parar. Fechou a porta. Pronto, aí vocês concluíram, finalizaram de fato a DLC. Pessoal, esse foi o vídeo que eu mostrei como vocês poderão adquirir as armas nível douradas. Cada um, vocês respeitando o tempo limite de cada uma delas, cada dificuldade, né? Espero que vocês tenham gostado, que eu tenha ajudado mais uma vez. E até o próximo vídeo. E fui!